A fresca que demorou a tal fritada, você reparou? Quando nós apeamos era pino do meio-dia. E agora já são 3 horas. Largas. Tá pra mim? Esta gente esperou que as franguinhas se pusessem galinhas e botassem os ovos, para só então bater esta fritada encantada que nos vai atrasar as troteadas. Obra de 2 léguas de beijo. Isto até faz me lembrar de um caso. Você já ouviu falar do João Cardoso? Não? É pena. O João Cardoso era um sujeito que vivia por aqueles meios do Passo da Maria Gomes. Bom velho, muito estimado, mas charlador como 30 e que dava um dente por 2 dedos de prosa. E muito amigo de novidades. Também, naquele tempo não havia jornais, e o que se ouvia e se contava ia de boca em boca, de ouvido para ouvido. Eu, o primeiro jornal que vi na minha vida foi em Pelotas mesmo, aí por 1851. Pois como dizia, não passava andante pela porta, ou mais longe ou mais distante, que o velho João Cardoso não chamasse. Risonho e renitente como mosca derramada. E aí no mais já enxotava a cachorrada e puxando o pito detrás da orelha e dizia: Olá, amigo, aproxegue-se, descanse um pouco, venha tomar um amargo, é um instantinho. Ô, guri! O andante, agradecido à sorte, aceitava, menos algum ressabiado, já se vê. E então, o que há de novo? Ô, guri, traz o mate! E já se botava na conversa. Falava, indagava, pedia as novas, dava as que sabia, rias, metia opiniões, aprovava umas coisas, ficava buzina com outras, e o tempo ia passando. O andante olhava para o cavalo, que já tinha refrescado. Olhava para o sol, que subia ou descambava. E mexia o corpo para levantar-se. Bueno, seu João Cardoso, são horas. Vou marchando. Espere, homem, é só um instantinho. Ô, guri, olha esse mate. E retomava a charla. Nisto, guri já calejado e sabido, chegava-se-lhe manhoso e cochichava-lhe no ouvido. Mas, senhor, não tem mais erva. Mas traz desta mesma, bandalho. E o tempo ia correndo como água de sanga cheia. Outra vez, o andante se aprumava. João Cardoso, como tocando, passe bem. Espera, homem de Deus, hein? Só enquanto a galinha lambe a orelha. Ô, guri, olha este mate, bandalho. E outra vez o piá no ouvido dele. Mas,
senhor não tem mais erva? Traz desta mesma vantagem. E o vivente sumia-se, largando sobre o paisano uma riscada do branco dos olhos, como encarnicando. Por fim, o andante não aguentava mais e parava a patrulha. Passe bem, seu João Cardoso. Agora vou mesmo. Não, espere, Patrício. É só um instantinho. Ô, guri, cadê o mate? Não, não mande vir. Deixe pra volta. Pois sim, mas me dói que você queira ir sem tomar um amargo neste rancho. É só um instantinho, ô, guri, cadê o mate? Porém, o outro já ia andando, resolvido a retirar. E o velho João Cardoso acompanhava-o até a beira do rancho e ainda teimava. Passar chegue, o chimarrão aqui nunca se corta, está sempre pronto. Vai ficar desesperado, é só um instantinho. Ô, guri! Aqui não tem erva. Mas o embussalado já tocava a trote largo. Os mates de João Cardoso criaram fama. A gente daquele tempo até, quando queria dizer que uma cousa era tardia, demorada, maçante, embrulhona, dizia: está como o mate do João Cardoso. A verdade é que em muita casa e por muitos motivos, ainda às vezes parece-me escutar o João Cardoso, velho de guerra, repetir: traz desta mesma, guri, que aqui o senhor tem pressa. E você não tem topado disto?